da instrução do hino nacional. É uma grande honra para nós termos um parceiro como o Guga e o Rafael Kirchner nessa grande homenagem. O Guga diz sobre o seu irmão, o Gui. Sem querer ou saber, o Gui foi um professor involuntário. Deu uma gigantesca lição de vida por todos os tempos. Muito feliz mesmo em poder, como prefeito dessa cidade, sediar o 13º Parajás. Pela primeira vez, a cidade costuma sediar o Parajás. Competindo com lealdade e disciplina, respeitando os regulamentos e os meus adversários. Nós, juntos, queremos declarar o 13º Parajás de Santa Catarina, aqui em Lisboa, aberto! We'll be right back.